Salve, chegamos que falou aqui, eu e sim, sejam bem-vindos a mais um vídeo de hoje, galera. Estamos aqui com mais um minigame. Estamos com o esconde-esconde. Se você gosta de esconde-esconde, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e deixa já me correr aqui pra me esconder, gente, que eu sou uma crafting table e eu tô visível, né? Só que hoje eu chamei aqui um pessoal, uma galerinha da hora. Eu chamei o Suco, o Donatello e o Paulinho pra jogar, né, galera? E aí, oi! E aí, galera? Eu quero saber o que vocês são. Já eu começa sou assim. Seu irmão, Stan. Sou seu irmão. Ah, entendi a referência. Fala agora, seu Paulinho, vai. Eu sou uma madeira. Você é uma madeira? E você, Suco? Eu sou o seu pai, Stan. Meu pai? Como assim? Eu sou seu pai, entendeu a referência? Buzz Lightyear, Star Wars. Buzz Lightyear! Nossa senhora, meu Deus. Depois dessa. Melhor ter um Seeker perto de mim. Calma, tá batendo o coração, é meu rim. Calma, meu rim. Não. Foi embora. Gente, quase que eu morri. Fica tranquilo. Susto. Mas isso aqui é uma tática pra saber o que cada um são, entendeu? Aí eu vou pegar e matar todo mundo. Ah, tá assim já? Não. Tá querendo matar os amigos? Lógico. Tá assim? Ô, gente. Que? Onde que a gente tá? Que mapa que é esse, cara? Eu também não sei. Esse mapa aqui é novo. É, parece um mapa, tipo... Cara, é muito estranho. É estranho. Parece o mapa do Paulinho. Olha, mapa de ET. É verdade. O mapa do ET mesmo é meu Deus, Paulinho. Fizemos homenagem a você aqui, ó. O Hive MC fez homenagem ao Paulinho. Calma. Se o Paulinho não ganhar, é que ele é muito ruim, gente. Não. Ai, oh, mas o cara tem que ser meio cego pra não chegar ao tamanho da cabeça do Paulinho, né? Que ele é um ET. Eu sei que consegue ver de longe, né? Não, a minha é diferente. Para com isso. Mas eu não sei vocês, já ganhei a espada, já posso matar o Seeker, né? Só que ela não é tão boa. Calma. Então, o Durstan é que tem dois Seeker pra, tipo, 16 Riders. É, e pelo que eu tô vendo, galera, esses Seekers não são tão bons, sabe? Porque já faz quase um minuto e meio que eles estão aí e não matam ninguém. Calma. Não é que eles são bons, é que a gente é bom também, aí ferra também, entendeu? Aí é muito caro pra eles. É verdade, faz sentido, Suco, faz sentido. Eu acho temos que valorizar, gente. Calma. É. Mano, eu juro que se ele me pegar, velho, eu vou ficar muito pistola. Ele tá vindo um por um. Não, vai. Não, morri! Não, fala lá, mãe! Não, vai embora! Falou! Falou, eu fugi, cara. Calma, fugi. Galera, eles estão correndo atrás de mim. Ferrou muito. Ai, eu tô vendo. Corre. Tchau, gente. Gente, vocês estão no meu mapa aqui, eu que não tô vendo ninguém correndo, né? Eu também não tô vendo, não, mas eu tô... Gente, eu tô tirando PVP, você tem noção que eu tô tirando PVP? Ai, você morreu. Cortou o pescoço. Agora vocês são ferrados, porque uma é madeira, e outra é a crafting table, e outra é o Buzz. Aposta que te achou as costas do pescoço. Engraçado você, né, Paulinho? Você é muito engraçado, né? E olha só, pelo que eu vi, o Donatello tá por aqui. Devo, tá? Isso tá muito longe, tá? Isso só pra avisar, só. É sério? A gente poderia dar dica assim, né? Tem um cara aqui perto. Stan, tem um cara aqui perto, ele vai achar primeiro que... Filho da mãe achou! Vamos aí! Tô! Infelizmente, eu acabei virando Seeker. Paulinho, você tá andando, Paulinho? Ih, tô andando não, tô maluco. Ô, Donatella aqui, e aí, Donatella, vamos achar esses dois pilantrinhos, Donatella. Ô, Stan, olha aqui, velho, tem um zumbi. É, tem um zumbi girando aqui. Opa, ele tá aqui, Stan, você ouviu o que ele falou? Eu ouvi. Não, tô vendo aqui o eu ouvi. Calma, ele tô vendo ele. Calma. Eu vi um barulho. Agora onde que ele tá? Eu não sei. Mas eu sei que eu tenho que matar alguém. Mano, se eu não matar ninguém nesse mapa, eu vou ficar muito bravo. Paulinho, pula pra eles não verem. Pula aí, ó. Pula aí. Ih, eu tô pulando, amigo. Só que não acontece nada. Cara, cadê esse nada. Ô, mas esse mapa aqui é difícil, Donatello. Eu tava falando mal dos caras aqui, mas esse mapa aqui é meio complicado mesmo. Calma, não, gente. O Paulo falou que ele é Buzz Lightyear. Não sei nem quem que ele é, Stan. Queria falar que falta um minuto. Já falei pro Stan. Eu sou seu pai, Stan. Você não tá entendendo? Era só uma girafa também. Eu acho que ele é o Ancient Main Table. Eu sou um girafão. Eu não vou nem falar, né? Porque... Eu acho que ele é Ancient Main Table, hein, velho.
Eu tô achando. Mas só tem só essa parte do mapa? Eis a dúvida. Então, ó, eu também queria saber. Paulinho, vou fazer um acordo. Quando faltar 15 segundos, a gente sai correndo na frente dos dois. Beleza. Beleza. Então, beleza, pode então. Ser. Fechou. Que estranho, fechou vocês também aí? Fechou, fechou. Pode aparecer. Quero... Olha, olha, gente, pode aparecer, viu? Papa. Oh, mas tem outra parte, Paulinho. Donatello, tem outra parte lá, só que eu não sei como que vai pra aquela parte. Calma. Vai, Paulinho. Vai pro meio já. Ó, beleza, já tô indo. Já tô visível. Já também tô visível. Calma. Cadê esse povo? Tem um ovo aqui, velho. Tem um ovo aqui. É isso aqui? Não sei, tinha um ovo aqui. Aqui atrás. Passei aqui na frente, ó. Cadê eles? Gente, cadê? Ele é o ovo, quem que é o... Ó, gente, vocês foram muito altos. Esses caras aí dentro, e o Paulinho aqui fora, escondendo, vocês aí dentro. Gente, eu pensei que era aqui que eles estavam. Vocês perderam isso aqui, né? Os dois acabou ganhando, mas bora pra isso, velho. Gente, é o seguinte, antes de começar esse partido, eu quero que você deixe o like, porque vocês pedem muito, mas muito, esse minigame. É bem difícil trazer ele, né? Porque é um pouco complicado, o servidor aqui não é tão, como eu posso dizer, conhecido, né? Ficou umas meia hora esperando pra começar uma partida aí, né, galera? É verdade, mas é por causa da feiura do suco. Os caras veem assim, ah, é o suco que tá jogando? Feiura dele, não vou colocar. É, ele fala. Concordo plenamente. Nossa, vai deixar suco? É, eu nem ouvi o que ele falou, né? Pra não dar uma briga aqui, porque senão eu vou começar a esculachar com o negócio. Mas, gente, a briga é que eu vou ganhar primeiro que vocês, é o seus horroroso. Ô, oh, qual é, cara? Oh, a minha folha, ela é uma cor... Nossa, mas escurinha, mano. Amigo, relaxa. Você é a folha? Fica normal. Ela trocou isso, eu vi agora você trocando. Você tá perto do balanço? Não, longe de mim tá aí, amigo. Pera, você tá em cima de um tronco de árvore. Não. Ai, caramba, o Seeker tá aqui. O Seeker já tá aqui, galera. Não, mas eu quero saber de vocês, o que vocês são. Uma tô brincando aí? Uma folhinha. Ai, caramba. De mim. Nossa senhora, e você, Suco, você é o quê, amigo? Eu sou o seu pai, já falei mil vezes, vai querer que eu brinque de novo? Não, mas eu quero saber qual o item você é, poxa. Eu sou o Buzz Lightyear. Ah, gente, não gosto do... Não gosto. E você, Paulinho? Ai, ai, meu Deus. Eu também sou uma folha. Nossa, todo mundo falou, eu vou virar uma folha. Tá ligado? Não, olha o Durek, tipo, olha o Alton Seeker que já... Caramba, já tem 10 Seeker, cara. Como assim? Não. Ô, galera, a gente tem que conseguir durar esse treco. É, gente, pode ser que tenha mais um Seeker. Ah, tranquilo, tem 11 Seekers. Caramba, os caras é bom. Vou agora porque eu morri. Ai, meu coração. Você é aqui perto. Meu coração, mano, eu vou cuspir meu rim, não é possível, gente. Tem muito Seeker aqui. Ai, calma. Vou jogar isso. Sorte que o Stanzex falou que era uma folha, né? Não, tá maluco na cabeça, eu sou mais chantimentebo, fica tranquilo, amigo. Ferrou, galera. Olha que manta. Tiroso. Não, mas aí que tá, vocês estão em 3 pessoas, são 3 pessoas procurando em folha, então vai ser um pouco fácil de achar, né? Não, fácil é nada, fácil. Porque esse bioma é horrível, cara, esse mapa é muito difícil. Tem 4 Seeker. 4 Seeker, gente, velho. Vou morrer. Eita, pira. Tem alguém por aqui nesse negócio aqui. Tá complicado, galera, falta 4 Seekers. Ou 4 Riders ainda, né? O problema é esse. Ah, é 4 folhas. Vocês acreditam que é as únicas 4 folhas? Nossa, eu escondi muito. Nossa, eu sou um mito. Ah, Paulinho, tá vivo? Você tá vivo ainda, Paulinho? Você não falou que tá, amor? Tô vivo ainda, fica tranquilo. Ué? Não entendo, Paulinho. Mas não, é mais um Seeker. Aí do nada ele... Mas, gente... É porque quase que eu morri. Ah, entendi. Mas, gente... 2 minutos. 2 minutos e 34. Mano, dá uma agonia de ser Seeker quando você fica um dos últimos. Eu fico tipo, eu sou um cara imperativo aí. Achei um. Boa, matou. Boa. Parabéns. Pera, só tem um estranho e o Paulinho vivo? Só. E o Ru? Eles vão ganhar. Não, Donatello. Mas eu vou ganhar. Opa. Ô, eu não sei como vocês não estão. Eu não sei como vocês não estão achando o Paulinho, mano. Ele com o tamanho da chapa. Pinha, né? Vocês não estão achando. Meu filho, olha, esse Donatello tá também pra quem? Calma. Opa. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Aí, cara. Agora, ai, meu rim. Stanzinho, agora eu vou falecer, Stanzinho. Eu tô vendo o Paulinho correndo. Corre, cadê? Pera, tá correndo pra onde? Ajuda nós. Pera, se ele viu o Paulinho, ainda tá por aqui. Lógico não. Eu vou dar uma dica, eu tô no meio. Ah, tá no meio? Então tá bom, então está. Não, filha do mamãe me achou! Ah, não, cara!
Ah, otário, Paulinho. Ó, o Paulinho vai ficar brincando com você. Ô, mano, o Paulinho correndo, velho. Ele conseguiu. Olha só, tá, tá muito engraçado isso. Tá marrenca atrás do Paulinho. Vai, Paulinho, ganha, Paulinho. Mentira, o Paulinho não pode ganhar. O Paulinho não pode ganhar agora, porque eu virei um seeker, Paulinho. Você vai morrer pra mim. Diretamente para mim, pois tá. É, talvez eu já tenha morrido. Ó, mano, primeiro. Gente, eu queria falar pra vocês que vocês quase perderam pra folha que era mais escurinha, tá bom? Ô, Suco, você passou do meu lado, você não me viu, Suco. O Donatello também. Sou pilantra. Sabia. Bateu o coração, tipo, e não foi. Mas, gente, é o seguinte. Esse vídeo vai terminando por aqui. Se você gostou, não esquece de deixar like, tá bom? E também se inscreve no canal, ativa o sininho que tá postando vídeos todos os dias. Também passa lá no meu Instagram, que eu sempre interajo com vocês. Posto uma coisa que não aparece no canal, né? Mostro, tipo, o meu fone quebrando, que eu já mostrei lá no Instagram. Mostro algumas musiquinhas que eu posto lá e também algumas coisas que eu conto, tá bom? Também passa no canal dos meninos que estão aí na box e também na descrição, gente. Mas isso é partindo. Um beijo, abraço pra vocês. Valeu, falou, hein? Fui!